Estão aqui crianças da igreja Chama do Avivamento, querem conviver, querem brincar, depois vão jogar bola. Estamos a agradecer a vocês todos, amados irmãos ali, e principalmente AME, Luz das Nações, que apoia essas crianças de Moçambique. Estão aqui para ensaiar, depois vão jogar futebol, em nome de Jesus. Muita força aí, muita bênção. Pastor Wagner Medina, muita bênção aí no Brasil. Tchau, tchau. Façam um tata aí. Tchau. Yeah.